Boa tarde, Piazada! Tudo bem com vocês? Meu nome é Iago, motorista Uber aqui de Curitiba E hoje vamos falar mais uma vez sobre manutenção do carro ah, o que aconteceu com o meu J3? Ah, na terça ou quarta-feira, o meu farol aqui do lado do motorista estava estranho Ele funcionava e parava de funcionar, ele acendia e apagava Na quarta-feira foi assim, na quinta ele queimou de vez Ontem à noite eu trabalhei com o farol queimado de vagabundo que eu sou, não façam isso em casa. E hoje cedo eu fui na Autopeças e comprei uma lâmpada. Então, a lâmpada do J3 é essa modelo aqui, H4. Estão vendo aqui? Eu comprei essa aqui da Ossam. Estão awesome. vendo aí? Comprei essa aqui da Ossam awesome, H4. Ah, o que, que é a lâmpada H4? ela faz luz alta e luz baixa no mesmo farol então eu comprei essa lâmpada aqui numa outra peça aqui no SIC mesmo e eu paguei nessa lâmpada é 19 reais pesada tinha uma outra lâmpada de uma marca que eu não conhecia o cara falou que era 11 reais e tinha essa Osram awesome por 19 reais quem conhece sabe que essa Osram awesome é uma das top a Osram awesome Bosch, Philips, eu acho que são as melhores lâmpadas para carro. Então a luz alta dela ainda estava funcionando, mas a luz baixa, a luz normal, né, luz baixa não estava funcionando. Foi lá 19 pila, uh, eu mesmo e meu pai ali, ele estava aqui na minha casa, a gente abriu e trocou. Não tem segredo nenhum trocar a lâmpada do carro. Tem carro que é Eclipse, o J3 é uma borracha na pressão. Vai ser bem facinho aí, não tem segredo nenhum trocar a lâmpada do seu carro. Você vai tirar a velha dali, vai colocar nova, vai plugar e vai acender. Então, para quem nunca viu, essa aqui é uma lâmpada de carro, essa aqui está queimada com farol alto. Ah, só funciona o farol alto, né? Então, tá aí, mais um gasto 19 pila, lâmpada de carro é, não tem segredo nenhum para trocar e elas são bem engraçadas. Como o farol tem uma vida útil quando queima de, um, de uma lâmpada Geralmente a mesma lâmpada do outro lado Também queima alguns dias depois Por quê? O farol você acende junto Você acende as duas dianteiras e as duas traseiras junto Estou esperando queimar do lado do passageiro E eu vou trocar ela assim que eu ver Que ela está com problemas Ah, então é isso aí A original do J3 era essa Osra Coloquei a mesma marca do original O mesmo modelo, sem problema nenhum É uma dica aí para vocês quando forem trocar a lâmpada, tá? eles falam para você nunca pegar nessa parte aqui de vidro, porque isso aqui é extremamente sensível. É uns araminhos com uma molinha, é uma lâmpada incandescente, então ela é muito muito sensível pesada. Então, ó, tem até aqui na caixinha, ó, um desenho, tão vendo? Para você nunca pegar na, nessa parte aqui na parte de cima. Essa aqui tá queimada, já estragou, então vou jogar no lixo isso aqui. Nunca peguem na parte de vidro Sempre peguem na parte de baixo aqui Nessa parte de metal Sempre que vocês forem manusear ela Beleza, pesada? Eu mesmo abri, troquei, 19 pila Se eu fosse levar numa elétrica Não sei quanto que o cara ia me cobrar um farol 50, 60, talvez 80 Pesada Temos que se virar, temos que fazer em casa, entendeu? Se vocês forem depender Como dizem como dizem, se você for chamar um homem para fazer tudo para vocês, vocês vão pagar dinheiro, entendeu? Fiz aí, troquei a lampadinha, 19 pila. Foi o meu segundo gasto com manutenção do meu J3. Provavelmente a outra lâmpada queime daqui a pouco e eu vou contar para vocês. Beleza, pesada? Tudo de bom.